que eu comprei pra conta limitada, eu quero que tá louco. Ah, ah, eu coloquei no médio. Eu acho que ele, se você botou no médio, limitou. Ah, não vai poder ligar tudo, não. Será que eu consigo mudar aqui? Agora. Deixa eu ver, peraí, eu acho que eu consigo mudar aqui. Considerando as atuais condições de pista, sugiro trocar todos os pneus para os de chuva. Sim. Não é de uma coisa. Eu rodei nas duas coisas, eu fico rodando as duas. Pior que agora eu não consigo. Aí, eu não vou. Não, ele não, eu limitei pro médio. Entenda, eu vou ainda aqui na cima. Nem conheço a pista, né? Que raio ali. Não sei até onde que pode acelerar. É, estranho, né? Pode acelerar. Foi mal, Lucas. Eu tinha esquecido esse detalhe. Pode tomar aqui, então. Não, tá de boa. Aquele tempo não vai ser muito bom não quebrar a roda. Tá pegando, né? Ou não? Tá, padrão. Ainda não rodei essa rara até a hora. Tá bom. Ai, vai pisar. Eita, arruinei a bola. Ixi, o bug dos bots aqui. Já? Bug? Mas já? No final da reta, estão tudo parados aí. Verificações concluídas. Estamos prontos. Eu estou bem melhor que antes, tá bom. Porra. Eu queria o controle de tração completa ainda. Não, eles estão indo devagarzinho. Meu, só vai encontrar eles aí, ó. Tá com dano? É esse o bug, hein? Você vai cortar? Eu ainda tô inteiro. Só tem gasolina pra mais uma volta. Yeah.
acho que vai ser menos bom. A gasolina não vai acabar, velho. E não fica. A tela de configurações do carro no painel multifuncional permite alterar vários ajustes enquanto você pilota. Abra a exibição com o botão MFD. Então navegue para cima ou para baixo até o ajuste que quiser alterar. Nossa melhor volta até agora é de 1:12.06.
A pista tá tranquila, vamos dar umas voltas enquanto as coisas estão calmas. Tudo pronto, todos afastados, carro já pra pista. Barra. Duas voltas de combustível. Opa, boa. Volta legal. Recebido. Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3.
Não tá, não tem problema não. Deve? Eita. Deve? Ih, olha o velho. Valeu, velho. Tamo junto. Obrigado, obrigado, ó. Precisa vai ter aqui dentro, ó. Obrigado, meu cara. Obrigado pelo lurking. Vou correr aqui. Tem corrida daqui a pouco no campeonato, mas vou só pra brincar aqui com os moleques. É isso. Valeu. Um beijão. Bom trabalho, bom descanso. Se ela quiser fazer, bom lanche. Alô, alô, é isso. Alô, alô. Have fun. Salve, thank you very much. See you later. No PS5, tá mutado? Alô, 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 aí, alô. Agora... Aí, veio. Tá aí. Alô, alô. Alô. Salve, salve. Show. Ih, até minha mãe apareceu aqui na live. Não posso falar papagaiada agora mais não. Ah, tu já tá aberto também aí? Já. Depois eu vou te dar aquele raid gigante. Vou te dar o raid gigante, que sabe que sempre vem milhares de seguidores quando eu te dou raid, né? É, perfeito. De pouquinho em pouquinho a galera enche o papo, né? É, bem da verdade, né? Tudo bem, mamãe? Dá pra me ouvir o bem? O cara aí? Que tu vai jogar com a gente aí agora abriu minha live aqui no aleatório na Twitch porque queria jogar com alguém. Aí escolheu uma live que tava com um pouquinho de espectador ali e veio jogar com nós, velho. Aí, ó. É isso. Não, cara. Cada nossa, dia que eu abro live é uma cadê coisa diferente. Cadê o Lucas e o... É, o Gouveia, não sei o que... Um foi no banheiro, daí ele falou que já vai voltar. E o outro... O Gouveia tá aí? Eu. Tô. Só esperando. E aí, não, o nosso Lucas. O nosso Lucas, o menino. Ah, o Dema falou que hoje não pode, me deu uma desculpa ali, eu nem opa, li. Opa, voltei. Vê se chegou o convite aí, o Apocalíptico. Deixa eu tentar carregar. Chegou. Demorei um pouco por causa que meu vô ali tava vendo uns boi agora pra pegar. Você vai pegar boi no pasto agora? Pegar o boi. Não, pegar boi eu digo pra... Ele vai vir na sexta comprar. Ah, tá. Ah, tá. Depois eu te mando do link, mamãe. Falta só o governo, né? Da família dele. Na lobby aqui. A gente tem 5 já aqui no pasto, daí... Ele quer pegar mais 2, mais 3. Chegou o convite pra você, governo? Não, pra mim não chegou ainda não. Não tinha mandado. Deixa que eu convido. Vou tentar convidar ele por aqui, ô Felipe. Tá. Ô Felipe, que foi esse de Red Bull? Tá dizendo que tá desconectado, governo. Ele vai de Pérez e de Max, que isso aí? Ele deve estar só offline. Não, não fui com o Pérez. Foi. Ah, é? Não, tá certo, é verdade. Não, deixei o menino Max na pista, né? Ah. É, por exemplo, eu vou de Alpine no. O Amorim, o Amorim. O Amorim é falado nas lives aqui, Amorim. Você tem não, dois fãs aí, o Horny e o Demo. Ih, o Amorim tem que. Amorim, eu que vou escolher a tua equipe. Pode pegar o Albon lá. Pode pegar o Albon. Tá bom, é desempenho igual, não é? Então, tanto faz. Pega o. Pega o Latifi. Não é igual, tá? Não. É realista. Não, é realista. Não, é realista. Ih, tá louco, ah, então tá bom. É então, porque eu vou. Não, é bom pegar carro ruim agora porque das 10 lá no grid do André, eu vou correr do Williams. Olha aí, ó. Mas oh, deixei o controle de tração completo pra você, viu, Lucas? Oh, que coisa boa, viu? Ainda mais nessa pista aí, que é um sabão. Essa pista aqui, ela é... Eu vou de Ferrari por causa que eu tava correndo domingo. Cadê o Gouveia? Domingo eu joguei. Eu ainda, Gouveia? Eu tô online aqui, pra mim aparece vocês online. Eu sei pra mim não parece... recebeu o convite? Eu mandei pra você, Gouveia. Pra mim PC, parece né? Que você tá offline. É. Pra mim tá parecendo que tá desconectado aqui, Gouveia. É. Eu vou fechar. Será que tá offline na PS Plus? Dizem que o V é pegador de mulher feia, é o que dizem, entendeu? Eu só duvido se tem ouvido já. Putz, olha, tem gente com PS5 aqui na nossa. Ah, tem um zão rico aqui. É... Quem que é? Até parece que eu sou rico. Amorim. Morim comprou o PS5 no lançamento, né? Quem? Oxi, 13º, Rovorne? É. Não foi pra pagar conta, comprei. 13º de tenente é diferente, né? Que isso. Eita. Que dizem, né? Vamos ver.
tem que trocar o bico de ator, cara. Vocês não colocaram nenhum símbolozinho aí no nome de vocês na frente? Colocou um S de cena, que nem o meu aí. Ah, pra você ver o tanto tempo que eu já mexi nesse jogo, só pra você ver. Nem isso eu tive tempo de mexer ainda. Sofrendo muito, Horn? Ah, tô sofrendo, cara, hein? Por causa do negócio de atração, aham. Cara, acho que a atração é mais difícil do que o ABS nesse aqui. Vou mandar, irmão. Manda aí, irmão. Agora, sim, então, sim, sim. A atração, ela não avisa, cara. Uma hora que escapou no 21, várias vezes eu conseguia trazer de volta. Tava mais... Cara, agora estão aqui. Aqui você agora cria chegou. Confiança, daí quando o carro escapa é de uma vez só, cara. Não é verdade, isso, não é verdade. Agora apareceu que ficou online aqui também. Aí deu boa, hein? Vamos. Pronto? Pronto. O Mourinho vai correr aqui a 15 minutos. Everyone e ele ready. Foi de Williams mesmo. Ele vai, ele me obedece. Muito safado. Cara, eu só nunca joguei aqui. Vamos. De baixo pra cima, assim, a Williams é a pior. Depois, é Aston Martin? Ao contrário, Aston é. Martin não, é pior que o Williams. Eu acho que a Haas é pior. Ah, não, a Haas não. Não, ó. É não, Aston Martin, tá Williams, Haas. É. Alfa Romeo, se não me engano. Alfa Romeo? Sério? É, pelo menos, ó, que eu vou correr, né, agora. A Alfa Romeo, acho que não tá. Acho que a Haas tá melhor que a Alfa Romeo, viu? Por causa que a Haas tem um carro mais de confiabilidade. Ó, o pessoal lá do grupo do André, né? A gente vai correr daqui a pouco. A sequência dos piores. Com lastro, né? É, as duas últimas são com lastro. Aston Martin, Williams, Haas, McLaren. Alfa Tauri, Romeo, Alpine, Mercedes, RBR e Ferrari. Caraca. RBR é melhor que Ferrari, viu? O carro desse tá bem melhor. Aqui nesse daqui, acho... tá... difícil. Bom, eu vou correr com a pré-definição mesmo. Eu também. Você não quer o setupzinho não, Horn? E agora já foi. Não. Isso aí eu vou pegar com calma, fique tranquilo. Fique você sempre pega o meu, então eu já ia passar. Ah, agora tá com o tração ligado, né? Eu já tava já desacelerando as coisas. Vamos tirar essa assistência aí, rapaziada. Vamos correr sem assistência. Com certeza. É, eu só não tiro... Eu só não tiro, eu não tiro só o ABS, que eu não consigo sem o ABS. Poxa vida. É logo mais fácil. É mais fácil que a tração e que o... Com o controle, pelo amor de Deus, é bem mais difícil, né? Pelo contrário. No controle. É mais fácil você tirar o ABS do que tirar a tração no controle. Eu digo isso porque eu jogo no controle. Eu também jogo no controle. É, só que eu sou jogador. Você joga sem ABS, amorim? Jogo, só que ali. Aquela zebra ali já é uma que eu não vou pegar. A do lado esquerdo? A de fora ali? No 21 eu pegava, agora nesse aqui eu não vou pegar não. Ah, não sei qual é o nome da curva ali. Eu também não sei. Vou pegar o rock aqui da Vine. A travadinha é quase... O rock aqui tá bem mais suave. Vai que é tua. Não vou pegar seu rock. Deixa eu aguentar. Yellow flag ainda, terceiro setor. Não, eu tava só esperando o Horn abrir um pouquinho pra eu puxar. Cara, se ele fizer a pole de Williams, eu vou ficar de cara. A pole eu não faço. Em que nível aí, Arthur? O Horn geralmente vira 800, mais rápido do que eu. Lá no tomada de tempo, pelo menos. Em todas as pistas, 600, 800, um segundo mais rápido. O meu primeiro agora setor eu tenho ele aqui. Nessa pista, o meu segundo setor nessa pista aqui, meu amigo. Não sei porquê, só que eu erro uma primeira curva muito. Isso aí, lindoso. Tá pega! Primeira curva aí, tá, gente? Seis coisas. Ah, já deu o bug lá de certo. É, primeira curva, quase que eu dei de cara aqui nos caras. Tem que jogar pra fora.
Já saíram, já. Levei um susto com essa. Não é o Carlos, né? O Kevin Magnussen, tá com a decisão. Já sabemos que o dano tá ligado, né? E ia tá quanto aqui? Sei lá. O Felipe que botou aí, eu acho que botou 70. 70, hã? Beleza. A folha não pega. Isso é pra baixar mais. Ou se tivesse o Demo e o Jonathan hoje, tinha gente na live, hein, na parte, hein, Rony? É. Nossa, deu uma comida de pista ali agora. Achei que ia anular a volta. Na quininha ali da curva do. Da entrada do terceiro setor ali. É. Aquela curva ali pode cortar tranquilo. Não, do DRS do meio. Depois da zona, né? De DRS. Depois da zona do DRS, aquela primeira curva pra direita ali. Ela não dá problema. Pô, se você cortar. Quatro rodas pra fora. Bora, Vardy, dá pra baixar esse tempo. Pô, aí. A primeira vez que eu tô jogando essa pista nesse jogo, né? Eu tava meio conservador aqui pra terminar uma volta. E eu tô com pré-definição, né? É verdade. E com essa Williams chorona aqui. Coitada, na segunda volta ali tava 300 milésimos mais rápido já. Eu peguei minha posição rapidinho. Um 13,7, tem que fazer um 13 baixo aqui pra ficar contente. Nossa, meu último setor. Os tesão tão voando. Eu não vou usar todos os meus pneus, eu só vou dar mais uma volta aqui, é isso. Ô Horne, lembra que eu falei dos pneus que tem que abaixar a temperatura? Baixar o quê? A temperatura, quer dizer, a pressão dos pneus antes de. A pressão. Você tem que abaixar? Baixar. 13,0.2. Diz que esquenta muito no. Quebrei a asa saindo do box, puta lá merda. Não, e me ferrou ainda, né? Nossa, quebraram minha roda. Quebrar essa roda? Vou largar com esse. Putz! É, puta. Não, e ele ferrou comigo ainda. Quebrou o teu bico ali? Aham. Uhum. Nossa, rodei de terceira saindo do box, velho. Ele rodou na saída do box e eu tava vindo atrás e o boot que tacou o carro em cima. Ah, o boot tacou, é. Oh, o Lucas virou um 12,7, velho. Pois é. Desliga o negócio da assistência lá de novo, que ele tá com chip. E tá todo mundo lentinho na saída do pit lane ali. Tá o Hamilton e o. Ai. Acho que é o. O Apocalíptico vai dar uma conhecida na grama ali. Tranquilo. Sim. Eu vou ter que voltar pro box. Essa pista aqui tem bastante caixa de areia, né? O Horn, coloca no Hamilton. No Hamilton? Tem sexto. Bora virar uma voltinha rápida agora. Ó, o Hamilton parado aqui, velho. Junto. Pô, pera aí, então eu vou esperar. Meu chapéu, cara. Pera aí, então eu vou esperar então eles saírem da pista, quase que. Tem uns dois parados ali. Nossa, e pior que tem uma. Tem uma Aston Martin parada atrás também. Quem é que tá de Aston? Ninguém tá de Aston Martin, né? É o Bot também. É. Não, é o Vettel. Caramba, Guanyu Zhou. Caramba, cara. Ah, mas eles foram. Esse tiro. Beleza. Bora lá, vou partilhar. Não assistiu Apocalíptico fazendo volta. Vamos ver se é apocalíptico mesmo. O Vani usou. Tomou 5 posição de posição. Olha, ele faz a volta aberta igual os caras da vida real.
Aí errei. Anulou? Não anulou? Não. É porque tá com aquele corte de leve de... Ah, é? Tá no... De regra lá, né? Como é que é tá o no padrão. Lá, né? Padrão, é. Só, eu só jogo rígido, velho. Eu também. Aí, pra uma punição. 8 minutos. Vou tentar sair de novo. Coitado ele, do... Ele vai fazer a pole. Não vou não, tem que baixar 4... Meio segundo, tem que baixar. Atenção, pessoal, temos um carro saindo. Quem que vai Carlos, fazer? Coitado. Carlos, nem foi pra dele que ele morreu. Carlos tá assistindo, coitado. Amor, é. Tá no boxe? Tô saindo. Tô triste por ele. Cadê o Gouveia? Ah, o Gouveia tá sem volta. Vou colocar nele aqui. Ele ainda abriu uma volta agora. Ô Horn, tem que adaptar e tá tirar o limitador de velocidade do pit lane. Ó, tô tocando gasolina, então nem coloco no meu onboard. Ah, só que mudou que eu torrando gasolina. Ah! Fugiu lá no teto. Só que fazer isso daí no modo maitinho, no modo carreira é ruim, né? Por causa que daí gasta tudo caixa de câmbio. É. O que você tinha falado, Amorim? Pra tirar o quê? Não, pra tomar cuidado. Não colocar no meu onboard porque eu tô torrando gasolina. Ah, tá. Você sabe, né, como que é. Você tá na reta do DRS aí, né? Isso. A bandeira amarela que vai tomar. RBR passando. É o Felipe que tá atrás? Que passou ali? Passou. Ainda bem que passou. Vai lá, Felipe. Faz a folha aí que dá. Não vai, né? Só temos combustível para cerca de... Só tô com fera hoje aí. Muito obrigado, muito obrigado. Eu coloquei muito. Muita gasolina? Muita pressão. Não, muita pressão. Eu falei, era aerodinâmica. Daí tá lento. Ah, tá. A aerodinâmica. Essa pista aqui eu uso ela bem equilibrada, né? Por causa que tem reta, tem curva. Não tem que tratar nenhuma. Nossa, coisa. Os. O negócio do giro do motor e freio de quem assiste é tudo errado, né, cara? Trava a roda, esguela a marcha, tudo errado. É. Fica bem estranho. Eu vou ir mais uma volta ainda só pra ter um giro. Vou fazer uma volta agora rapidinho aqui. Se você assistiu o Gouveia jogando, parece que ele tá travando roda todas as curvas. Será que é porque não tem ABS? Porque pra acho mim que é pane mesmo. Não trava nenhum. Na perna, pode só olhar o meu. Eu também jogo sem ABS. Tá legal essa pista. Eu só não gosto muito desse primeiro setor. O primeiro setor pra mim é triste. Mas o restante é legal. A minha pressão do pneu tá muito alta, a minha temperatura tá cento e pouco. Ah, porra. Tem que baixar pra caramba. Eu falei, tem que abaixar a pressão dos pneus. Ó, coloque no mínimo os dianteiros e 21.0 os traseiros. Isso aí pra toda pista, tu faz isso? Pra toda pista. Porque se tiver muito alto, a pressão num curvão como o último curvão ali da Holanda, o pneu superaquece e você vai
Ah, vai pra parede. Exato, o pneu tá super quente. Tá feiga. Descendo traseiro. Aqui teve uma um Pérez. A Red Bull já tava ao contrário ali. É, teve um Pérez. É o Pérez? É. É o Pérez. É o Bote vindo aquilo? Putz. Não, é eu mesmo. Ah, não, é o Pérez. Eu vou pra última tentativa, daí eu vou... Eu também tô na minha última aqui agora. Quanto que foi minha volta aí, Horn? Foi boa? Tá muito longe dos caras? 1.13.5. Tá 200 e poucos milésimos do segundo e 6 décimos do primeiro. Foi 200 mais rápido do que eu. Tá bom. Meu P4 tá garantido, pelo visto, na corrida. Lucas tá em volta. O Morim vai abrir e volta. Eu tô tocando gasosa ainda aqui. Tô vendo que você tá devagar aí. É isso. Boa. Meteu quanto? Olha a falta do menino, 1.12.5, meu amigo. É, não é brincadeira não. Se quiser colocar no meu onboard, eu vou abrir volta. Vamos onboard na câmera do. Eu vou ficar pegando ele no meio da volta. Se eu aprendo alguma coisa aqui. Freio nos 50 metros, hein? Coragem. Nossa, parece que tá errando todas as marchas pra quem assiste. É, na live fica tudo fora, fica travando a roda. Tá travando a roda. Eu sei que tá indo certo lá. Nossa, agora tá queimando aquilo pra caramba. O giro travou ali, né? Pra mim aqui. Pra mim também. Será que isso eles vão corrigir também, Hart? Que tá o tempo? Ah, isso aí não sei se corrige, que até no 21 já era assim. E aí, vai fazer a pole, hein? Pra acabar o. Ui. 12.8 de Williams, bicho. Williams realista, diga lá. Puta vida. Um segundo mais rápido. Ai ai. Mas na corrida eu vou aprendendo, né? Vou me acostumando, vou tirando. Vamos pra corrida ou não? Então, rapaziada, eu acho que o Morinho não vai conseguir, né? Eu necessito parar. Falta um minuto. Se abandonar aí, mano. Cada um que não quiser mais, só abandonar. Eu abandonei e eu vou nessa. O apocalíptico também não tem mais tempo. Adeus. Valeu, valeu, cara. Boa corrida lá. Daqui a pouco eu chego lá pra ver. Beleza. Não, coisa... É, não, eu vou sair da parte, senão vai ficar uma loucura na minha areia. Tamo junto, rapaziada. Falou, amorim. Corrida pra vocês. Valeu, valeu. Boa sorte lá, cara. Tamo junto. Valeu, valeu. Valeu.
até perdi. Verificações concluídas. Atenção, pessoal, temos um carro saindo.
muito longe. Para os boxes no fim desta volta. Ele desligou o carro ali. Porra. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:12.08. Belíssima vitória na corrida de hoje. Vamos torcer para que o Vespa, ó, o pessoal aqui da Red Bull possa representar hoje aqui na Pro. Temos 15 pilotos na pista, a gente tá ali só dando uma comentada aqui na transmissão. Será que tá chovendo? A previsão do tempo para essa sessão está boa. Tempo seco em todo o percurso. 4.259 metros, seguido de 2.6 milhas, 14 curvas. Circuito difícil, circuito técnico. E a gente vai acompanhando nesse início de transmissão. Vem deixando seu like, faça como o Pedro Luiz Mendes, que tá, Menezes, que tá ali mandando boa noite pra gente. E a gente se preparando para os instantes iniciais. Aguardando. Dessa transmissão, que temos 11:62 segundos. A gente estava naquela expectativa. Se vai chover, se o tempo tá muito lá. Mas a verdade é que a gente vai fazer uma previsão dela aqui. Obviamente vai revelar o clima aqui no circuito de Spa. Aí já se preparando para ouvir os pilotos da pista. A turma chegando ali com a gente, chegando aquele climão de chuva, sai para lá, com praia aqui do lado do norte. A gente vê que os pilotos estão chegando, a gente está com o da pista da prova. Esperamos uma ótima prova dos pilotos. Eu acredito que vai ser uma grande corrida aí de parte dos pilotos. Está com a prova desse 4:25, uma corrida, inclusive, bem apresentada. Passada,
de 2 voltas. Nesta volta. Baixa 3 décimos sem bateria. É o carro do Pedro Mandi, carro da Red Bull, concluindo ali a sua sessão. Os 3 setores da corrida aqui, a gente vai olhar daqui a pouco. Olha só, gasta bastante pneu aí, piloto, nesse começo de sessão, quase 10% da sua tentativa. Setores aí, por enquanto, do próprio Gabi Melo, né? É o piloto que tem os 3 melhores setores da corrida e vem ali no seu pit stop. Daqui a pouco, o carro da Alpine abre volta pra gente também. Vou tentar ver se eu consigo trazer aqui o Alancadu, que deu muito certo. Vou tentar recuperar o link aqui do Alancadu. Ele deixou lá no grupo da Pro 2 pra gente. Isso, é isso, o Alan Maurício, né? Alan Maurício, pelo menos assim que ele. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:12:0. Aqui rapidinho, preparar pra trazer o boletim dessa sessão de qualificação. Tem bandeira amarela ali na curva 8 e 9. Por enquanto, tem gente escapando por ali. Se conseguir trazer aqui o Cadu pra gente na posição de hoje, vai dar tudo certo aí. O Cadu já tá chegando aqui pra gente. Tá lá no paddock olhando se vai chover, se não vai chover. Observando ali, tomando aquela linha, secando os pilotos ali no onboard. Vale tudo numa corrida dessa aqui da Pro 2. O nível é muito legal, o nível é muito alto dos pilotos. O vídeo assistido. Os caras dão trabalho pro outro aí na transmissão de hoje. Alan Cadu tá por aí, Alan Cadu. Tá. Ali o Alan Cadu estão trazendo pra gente imagens aí do paddock, né? Tá ali realmente se preparando aí pra sessão de hoje, o Alan Cadu. O piloto que a gente citou ali, o Gabi, tá ali saindo pro pit com o carro aí da Alpine. São as 3 onboards que a gente vai acompanhar na transmissão de hoje. A gente mandando mensagem ali no chat, vamos ler daqui a pouco. Vamos ver ali, Felipe Brauli, 5 pilotos com 11. Que é isso, rapaz? 5 não, rapaz. 5 era antes, agora estamos 9. 9 pilotos na casa de 11. Pedro Luiz Menezes está com a gente. Eu também sou piloto virtual, falando do 22, joga no Xbox. Series S, meu console também é Xbox. Wellington Aleixo está mandando aquele boa noite para a gente na transmissão.
todo mundo chegando junto a mim. Lembre-se de que o carro funciona com transferência de peso. Freia o centro de gravidade e vai pra frente. Quando acelera, ele vai para trás. E quando você faz curva, ele é empurrado pra fora do carro. Mais carga em cada pneu, mais aderência. Pegue leve com os controles pra evitar que a transferência de peso seja violenta demais. Aí de qualificação aqui da prova. A gente já tem aí os setores que a gente já mostrou pra vocês. E segue ali agora o top speed aí do carro da McLaren. Vandeco! Atenção, pessoal, o carro tá saindo. Tempo ali de 1:15, 2:15, 15:20. É o tempo do garoto. Caramba, o maluco rodou na minha frente. Cacilda, quem viu isso? Fechar mais uma volta. Agora o Arthurzinho bota ali o companheiro de equipe. O melhor tempo, o Zairo recolhe pro pit e Aston Martin vai ficando com dois pilotos na frente. Por enquanto, aqui nesse final de qualificação. Vamos aproveitar esse momento aqui que é final de qualificação da tabela. Vamos lá, tabela do campeonato. Vocês conferem agora com a gente aí a liderança e forte. A gente tem aí o piloto mais constante aqui na temporada. O piloto Alan Cadu com 92 pontos, o Kelvin Torres é o segundo com 79, depois volta atrás com pontos, o Paulo Liberati não está presente, hoje Jonas Maia com 68, seguido com o Arthurzinho, que volta aí com a pole de 1:11, 156.
aí os pilotos top 5 aqui, que também é composto aí por Amorim, que durante a última, e Vargas, Marcelês, Alfredo Anjo, Edney Urso, que não está presente hoje, Roger Chaves, Gabi Melo e também Cortes Moura, Canavese, Zayn, Panteco, são os 16 pilotos aqui da etapa de hoje, como considerando ali também a participação especial aí, ou pelo menos primeiranista ali do piloto Diego Almeida. Já já a gente mostra também a tabela de construtores. Aí, pole position, firme e forte, usou 4 compostos para fazer esse tempo. O Arthur vai estar usado para a corrida aí, se ele precisar do vacio. Zaire em segundo, Melo em terceiro, depois o Jonas Maia em quarto, Alan Cadu em quinto, líder do campeonato. Rafael Mourinho, o sexto, o sétimo, Gui Barros, o oitavo, ali o Marceleza, o nono, Kelvin Torres, o vice-líder. Vandeca, o décimo colocado, Paulo Hackbar, Pedro Andi, Ferruz, Alex, Fernando, tá ali com a gente também, junto com Roger Chaves, que acabou dando IC na última corrida em Spa, e Diego Almeida fecha ali sem tempo aqui na sessão. Vamos aguardando aí o alinhamento dos pilotos e ficar de olho nos detalhes importantíssimos de agora, que é o quê? Bisbilhotar. Vamos bisbilhotar a live de alguém aqui. Zairo. Tá aí, Zairo. A equipe tá decepcionada, Zairo. Você perdeu a pole no finalzinho. E aí? O que é a previsão do tempo pra gente? Não trava não, Lobby. Vamos ver qual vai ser a previsão do tempo para a sessão de olho nos pilotos. Depois a gente compara a nossa aqui, se a gente acerta ou erra também. Vamos acompanhar aí a sessão. Tá ali chegando o Matheus Júnior também. Vamos que vamos, Atura, equipe. Equipe, clã, amigos, boa noite ali, equipe. Que isso, rapaz? Se eu ler isso aí em voz alta, dá confusão isso aí. Vamos ver aí, Zairo. Zairo, mostra pra gente. Qual é o tempo que você tem aí, Zairo, no clipe? Não vai mostrar, não. Ele tá fechado. Não vai mostrar, não. Vai esconder, não tá nem diminuindo pneu, peso de combustível ali, não tá diminuindo nada. Agora sim, mostrou pra gente ali um tempo parcial. Ó, o clipe parcial por enquanto, né? É ali o segundo da nuvem e depois o sol vai abrir. Chove na corrida, pelo que parece aí na live do piloto, já tá olhando de todo pico cada piloto, já tá olhando o sol, o que tá fazendo. Ultrapassar
passada ele foi para o lado. Começo da corrida, Thales escapa lá na primeira posição. Vem para vir mais uma tentativa de volta. Vem se prendendo, passou no registro. Ali, de segundo, para primeiro, para 2,14. 0,98, Gustavo Santos vai esperar tempo. Como que é o tempo dele comparado ao piloto de trás? Vai, Arthur. Então, é 0,038 a diferença do tempo dos dois. Uma briga direta ali, valendo a primeira posição, com todo firme e forte. Aí, o Gustavo escapando ali, Arthurzinho. Aí, o Arthur na segunda posição, com uma diferença ali, subindo 7,7 do Jonas Maia. Rafael ali que é companheiro logo atrás ali com o carro da McLaren, com o outro bem jogando a bola de novo para a mesma tocada, para a mesma volta, todos no mesmo setor aqui, enquanto você acompanha o avançado. Dificuldade, ó. Não está numa estratégia diferenciada ali, ele está fazendo lá. Ó, passou uma nova rodada, uma carimbada ali, ó. Ele está no tempo aí, ó. Está mais forte de novo, ele está perdendo o tempo. Ele está perdendo o tempo, tem que apertar o pé aí o carro da AlphaTauri ali na bancada. Perdendo o tempo, tem que chegar junto ali. Mas ele tem que escapar do próprio de Marcos, que está na sexta posição, e tentar acompanhar o Amorim, que está na volta agora. Amorim vem para brigar ali com o Jonas Maia, o Zé Lacombe, ao vivo. E você deixando o like pra gente, Jonas Vermutti, vamos, vamos, o pessoal aí da escuderia Rosso, muita gente acompanhando a transmissão com a gente agora, 19:17, likes, ó, vamos nessa terça-feira aí, Rafael Amorim na quarta posição, que é o primeiro vice-líder do campeonato, vem acompanhando ali, na volta, vamos ver a perseguição dele, o número de curvas que a gente tem aqui no circuito de Zandvoort. Agora de abrir o DRS, pode ser difícil a situação do Gabriel Melo. Pode ser difícil a situação do Gabriel Melo. A perseguição é muito forte. 3 décimos do Carlinhos Gabriel sendo pressionado pelo Carlos Torres. A Ferrari tenta que faz, tenta que faz, mas não chega. Não chega. E o carro da Alpine escapa ali na reta. E acompanhando o pelotão ali no meio. Aí o piloto Carlos Melo, que tinha feito uma coisa para os olhos no começo da corrida. Mas agora o rendimento dele está um pouquinho diferente, né, velho? A última volta, comparando com o outro, você vê aí que ainda o Kelvin Cruz vai escapando ali do motor adiante, mas no caso aqui, na disputa mais na frente ali, a gente vê o Kelvin Belo 2 décimos se aproximando do Marceneiro agora. Sempre segue pressionando, aí o piloto dá o fim, tenta de alguma forma escapar desse motor. Está rápido demais. Reduza o ritmo. Mas ainda pouco encabeçado ali. Tem dois carros na Aston Martin. E quanto mais a vantagem sai do fundo. Vibra. Entendido. Parando nessa volta. Deco. Sente cada pista. Sente cada pista. Eu não esperava. Não
não esperava que o Van Dijk ia dar esse vacilo. Sente cada pista. Parada fantástica. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Mudança de estratégia, mais informações aí no circuito, problemas para os pilotos. Faremos mais uma parada hoje. Uma parada e nossa estratégia. Vai fazer seu pit stop, mudando a sua estratégia. E mesmo que vai fazer uma arrancamento, está um pouco mais ali. Quando ele faz a troca dele, a gente vê também como trabalha ali Alfa Tauri do Alancadu. O Alancadu seguiu na pista, ganhou a posição, não parou o pit. Jonas traz com ele mais pilotos do que o Rafael Morim da McLaren. Faz o trabalho aqui, trocar o pneu branco para levar até o final. Começam as estratégias aqui, Rafael, também muito mal. Não tô mal. Eles estão ali nesse momento para fazer 29 minutos de volta. É possível, não fura o pneu. O mais interessante, o mais interessante aqui nessa etapa na frente de carro é que se eles tiverem um outro safety car, eles podem mudar a estratégia, já que fizeram a alteração de compostos ali. Sem chuva pode ser igual a vida real, que não teve chuva. Aí o Amorim comentando ali com a gente na transmissão, a previsão em minutos, trago aqui para vocês agora, vou atualizar, olha lá. Começando atrás para a gente, vai. Olha lá, não vem chuva mesmo. Nessa frente ali, a nuvem cobrindo o sol, 5, 10, 15 minutos, depois da próxima de 30, 40, o sol vai abrir. Acelere um pouco o ritmo. Precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. Está pronto. A Figomida vai tentar se tirar na corrida. Figomida comparado à sua melhor volta com o piloto que está na frente dele. Troca a bolinha do pitch é 2 segundos diferentes. É grande um ritmo muito forte com o abandono do companheiro Amorim. Vai parar ou não vai, Aston Martin? Não vai. Pensando no seu pneu ali, vai fazer aquele balé. Agora vamos lá. Está na hora do like aqui na transmissão da troca. A gente vem como é que foi o pneu de cada piloto. Mais detalhes ali. Vamos conferindo aí quem vem de pneu macio. Paulo Hakubá e também o Pedro. Olha a Red Bull parando agora, hein? Fazendo seu pit stop. Vai recolhendo ele e também o Diego Almeida da AlphaTauri. AlphaTauri já se preparando lá, preocupada com a situação, mas correndo quanto tempo. Qual o pneu que a gente faz? Vai com o branco? Vai com o branco, vai com o branco, com o branco. Aí o pessoal está vindo macio e tem um pior aqui para Amorim. Agora ele entra na estratégia de troca do composto do pneu. Era joga e tecla. Matheus Júnior, boa noite para você. Quem mais está pegando demais? A hora não apareceu ainda para torcer ali. Está vendo a diferença dos pilotos. Quem ganhou mais posição até agora? O próprio Maier, é isso? Então vai que deu 7 posições e parou. Vai ganhar posição até agora. Vamos nos preparar para voltar à corrida. Repticar vai entrar nos boxes dessa volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O Repticar vai entrar nos boxes nessa volta. Mostrando aí a diferença dos pitstops. Só 4 pilotos pararam neste momento. E dos 4 pilotos que não pararam, os 4 pilotos pararam, porque ele veio ali com uma vida de pneu ok. Vai agora dando uma volta. E também o safety car parado nessa volta. 7 voltas para todo mundo, ou seja, o pessoal não para. Desde o começo da corrida, essas informações que a gente acompanha aqui da Pro 2 merece o like. Daqui a pouco, 22 horas, Felipe Brown e toda a turma leve, o Capitão, o Macaco, com todos eles aqui ao vivo. Mais uma etapa do outro terceiro lado de Spa, pela Ok, o vídeo da Pro PC. Thank you.
Não, cara. Dei direito, cara. Thank you.
travou no carro. Ok, o carro de trás está 5 décimos mais perto a cada volta. 5 décimos. Como sempre, né? Deixou o like, só que não vai dar o like hoje.
Porra, de novo, Roger Sharks. Mais um que não aceita ultrapassagem por dentro e... Valeu pela raid, cara. Falando aqui no batalhão. Valeu, todo mundo tá tirando o horn aí. Todo mundo que vive, seu amorinho. Tava tudo nisso. Vamos aí. Cara, meu filho, eu não adoro o teu filho. Cadê o safety card? A janela do safety card está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. Jonas, quando ele tem o pneu. Ele chegaria ali com 16 minutos de final. Seria difícil mesmo, acho que o Jonas não leva até o final. Milagre. Bandeira, algumas bandeiras amarelas. Só tristeza, é. É, tristeza da pessoa, sabe disso? É melhor que ninguém. Ah, tá certo, eu vou pedir. Boa. Não.
Fabiei. Eu não vou deixar esse. Cadê o safety car, gente? Cadê o safety car? Cadê o safety car? Depois sobra Itália, Miami e França.
camarada. Na próxima, vem com a gente. Vem contigo, certo? Como uma coisa que fora aí, cara. Uma estratégia vai entender diferente. Aí com os demais pilotos, a gente segue na terceira posição. Papo, volta de poder o campo com algum crédito. Talvez se portaria aí. Tem que desgaste. O de olho aqui também não desgaste aí do carro da McLaren. Que vem ali mais antes, até que nos cana, o pneu branco. Você pode perceber que as bandas ali, né? A rolinha, ela já está com os dois durante a metade. Você já tem aí uma certa noção. Aí o piloto da McLaren está na frente. A diferença de tempo para o carro da frente é de 1.7 segundos. Nesse momento, a gente deixa o piloto. Ficam ali com a temperatura legal. Na camada de 84, 90 e 90. Mas quando se tem que ter o piloto, é muito difícil levar até o final desse vídeo na McLaren. Vai ter uma tocada um pouco mais suave. Thank you.
esqueça de oferecer-se a oportunidade. Cuidado, quando a caixa sair do seu Red Bull. A imagem você tem na tela, na briga ali na frente. Rapaz, também tem gente chegando. Acelera, acabou de subindo ali. Começou a mostrar a Ferrari que ele foi. A extensão ali, o seu garotinho. Kelvin Gomes, quase escapou. Essa disputa. Muito alto, tá tudo na alça. Só esperando o momento para dar o bote para o seu Red Bull. Agora, quem vai com o mergulho? Vem pra pegar da linha essa Ferrari, olha lá o Alfa Tauri. Você tem investido de novo. Ele tem mais espaço para o de carro do que ele. Vamos para a frente, agora sim, vem baixo. Olha o Alfa Tauri. Vem dar o Fatal para ganhar a posição para cima da Red Bull. Daquela segurada, vai para a Fórmula 1. Interessante. E ainda cresceu a situação ali no carro da Red Bull. E recolheu o alancador. Tirou o pé. E viu que havia incidente. Mudou do carro, ele é líder do campeonato. O Fatal faz um bom trabalho aqui com o liderado de alancador. Não podia vacilar. Espaço muito grande. Vou precisar já de outro. Restam 5 voltas de combustível. Vai ter briga assim, a Mori vai ter que segurar. Você está perdendo um pouco de vantagem sobre o carro de trás a cada volta. Continue forçando. Tem que fazer 21% da parte. Pra cima agora. Pegue essa de lado do carro da asa. Atrás entra de briga. Esses pneus não vão durar muito, tome muito cuidado. Chegou cheio, o alancador vem na ultrapassagem do campeonato, vai buscando ali a quarta posição. Muita estratégia aqui na prova. Falta nem para começar para tentar cruzar com a Ferrari. O Marcelo já chegou. Marcelo chegou de novo. Falta ataque para cima da Ferrari. Quebra totalmente o vidro da Red Bull, que está parado, já está com 70% do que ele vai vender. Muita
Amorim tá pressionando e dificultando para todos. Não quer desistir. A Tomate segura. A McLaren cega na ponta. O T4 e o T6 voltam. Vamos ver essa agressão possível. Salvar com a sua T4 para a Ferrari. Vou colocar o erro da Tomate. Será que acerta? Quem vai vacilar? Está vendo aí? Erros cruciais que levaram o jogo para o oitavo lugar. É uma maravilha, Horn. Você não faz ideia esse pneu aqui. Duas voltas de combustível. De Almeida, você é que caminhão mesmo. Vou deixar ele partindo, não vou ficar forçando não. Dá pra. Dá pra pegar com esses pneus aqui tranquilamente. Eu só ia evitar de pegar zebra, essas coisas aqui. Dá pra escolher. Cara, aparentemente parece melhor da Ferrari. 80% de última volta comparada aí aos dois pilotos, a Lancard, ele foi. E o cara que parou, que tava na minha frente, tá em nono. Tipo. A Ferrari quer que tenha essa quarta posição, o melhor. Falta rápido de 13 e de Marcos, que tava até só segunda posição. É, só. É que os velhos que tranquilo. Vamos, Kelvin, passa o Lacadu. Olha, fugindo, escapando, raspa, escapando é o Jonas. Jonas, levanta-se a minha última volta. Jonas escapa, Paulo Rocha tem a posição. Tem mais gente lenta. Vemos, Vini. Passa lá, pelo amor de Deus, o Kelvin, passa logo. Vini testa com o Pelu. É o momento tenso da prova. Vem administrando o líder da corrida. E muitos pilotos agora, amigo. Pega em carro de tudo. Vamos ver quem são. Na primeira posição, aí vai. Vem ali a beira de 0.1 combustível. Mas ele vem para tornar os dois combustíveis finais. E combustível não vai voltar para ele. Vai voltar à vontade. Vai voltar à garganta. No grito, a vitória é dele. Ai, ai. Eu não sei se estou aprendendo, eu sabia que ele levava até o final, tranquilo. E o Gui, porque eu tenho dono. Vamos ao Arthurzinho. 0.3 combustível, fecha com dobradinha, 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 dobradinha. Dobradinha para São Marcos aqui. Na prova 2, consigo igual. Vamos ao Arthurzinho. Olha a briga aí, o Alan Cadu. Estou seguindo as mãos. Olha, pode comemorar muito. Eu sabia. Era certo, deu certo, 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 certo. O Paulo Hackbar também. E Barros. Vem com ai, ai. 0.6 ainda com o pneu macio. E temos o Roger Charles e a tristeza do carro da Williams. Eu já sabia. Acabou o combustível do carro da Williams do Perrutz. Outro sem gasolina. Quebrou também, embaçado, foi mal. Deixa eu ver. Desativa e atira. Dá uma volta, né? Cara, eu vou ao banheiro e já vi. Me dá um segundinho. Eu não sabia. Pane seca nesse final de corrida, mas quem comemora ele, Zyron, que cruzou a linha e pode comemorar com brilho esse momento de vitória aqui na Pro 2. Amorim foi o piloto do dia, e aí o momento que ele cruzou a linha para comemorar. Voltei. Puta foda. É, ela perde um pouco fácil, o Horn. Tá bom, tá ótimo. Corrida técnica, hein? Corrida pra dar trabalho pro narrador. Os caras não erraram.
festa do pódio. Importante agora para Zairo, Aston Martin pode é verde e laranja. Sheila Amorim torcendo para Amorim. Daqui a pouco tem entrevista na Pare da PSN e também aqui no Discord. 21 horas e 17, 22 horas. A gente tem também o vídeo da Pro PC. O PC vai estar ouvindo pra gente também. Festa da champanha. Escolhe a Pare, um dos dois. Pode ir na Pare lá, eu já chamo vocês. Só um instante passar a classificação. Zairo na primeira posição, Arthur em segundo, depois terceiro Amorim, quarto Alan Cadu, Kelvin Torres no quinto, Marcelese em sexto e sétimo, Pedro Andi, oitavo, Paulo de Barros, o nono, décimo Roger Charles, depois ali Alex Fernando, o Fernando Alex em décimo primeiro, indo com o Jonas, com o Pani Seca também em décimo quarto. Três abandonos, Diego Almeida, Gabriel Melo e Van Deco. Essa foi a classificação final, 1:13.228, foi a rápida, volta rápida da corrida, e que talvez não chega a se configurar em provavelmente ali pontuação para o piloto que marcou. Bom, vou aproveitar aqui para ligar nosso replay, puxar ele aqui, reproduzir ele aí e vou tentar montar a pare rapidinho aqui para entrevista. Esse replay tá rolando nós aqui, vamos acertar ele aqui rapidinho. Vamos acertar o nosso replay aqui rapidinho. Ele não tá ok não. É, eu vou entrar pelo Discord, que é mais prático. Daí vocês me dizem. Vocês estão ouvindo a transmissão, ou o Horn? Tá ouvindo a transmissão aí enquanto. Quer dizer, apareceu. Agora sim. Tá saindo o som da transmissão junto? Perfeito, vamos começando aqui a transmissão a partir da 4. 4 entrevistas da largada. Enquanto a gente chama aqui os pilotos para entrevista. Eu vou pegar aqui rapidinho meu microfone e conectar ele para pare da PSN também. E agradecer aos pilotos aí pelo espetáculo. Realmente uma corrida muito técnica hoje. Deu para acompanhar muitas brigas interessantes aí entre os pilotos da Pro. Eu já tô aqui com a pare e eu vou ver se tem que convidar mais alguém aqui para pare. Eu vou entrar e vou ver se tem que convidar mais pilotos. Já estão convidados ali no grupo de mensagem para entrevista por lá também. Já mandei o link pro pessoal ali no grupo do WhatsApp, mas eu tô aqui na pare da PSN. Identificar só se teve um. Não, pode ser. Mas tá saindo o Discord? Mas eu já tinha convidado ali pro grupo de mensagem aqui, isso mesmo. Só o Diego Almeida que não estava pra fazer entrevista. Agora tá saindo. A Truzinho veio pela pare da PSN com a gente. Deixa eu ver se vem alguém aqui pro Discord pra separar uma ordem. Bom, vamos começar pela Truzinho, ficou na frente ali no P2, depois do Gustavo Santos. Uma corrida difícil, eu acho que o que pesou pra você que olha, foi o pneu, né, Arthur? Mas tirando o pneu, foi uma ótima corrida, um ótimo resultado pra Tomate. Só o Diego Almeida que não estava para fazer entrevista. A Truzinho veio pela pare da PSN para falar com a gente. Deixa eu ver se vem alguém aqui pelo Discord para separar uma ordem. Bom, vamos começar pela Truzinho, ficou na frente ali no P2, depois do Gustavo Santos. Uma corrida difícil, eu acho que o que pesou para você tentar uma vitória no pneu foi uma ótima. Deu pro pneu. Vou abrir pela pare mesmo. Tá na TV da sala feita. Vamos aí. Você fica surdo, não. É, resumiu bem aí a corrida, a questão do pneu e combustível foi a chave, a lição de hoje para a prova. Aliás, o Tomate está em terceiro na tabela, se eu não espero. Aí na tabela, o Tomate vem para encostar na Haas, então foi um belíssimo resultado. Quer fazer algum agradecimento? Alguém especial, Arthur? Eu quero agradecer ao meu pai que estava assistindo, torcendo para mim. Criança. É, minha mãe que estava assistindo também. E é isso. Tá certo. William Vieira tá mandando ali um parabéns, filho. Aí, então, legal. O Amorim chegou aqui com a gente na pare da PCN também. E acho que ele já saiu ali do Discord. Perfeito. Então vamos por aqui pela pare da PCN. Amorim, uma ótima prova. A estratégia era interessante ali no começo. Acabou tendo uma avaria no bico naquela disputa, acho que com o carro da Williams, se não me engano, ali na curva Tarzan. E depois aí foi tentar administrar. Mas mesmo assim você chegou com uma base de pneu ali 82% para brigar ali com o pelotão da frente. Um ótimo resultado, um pódio na conjuntura aqui do GP, né? Bom, boa noite, Zaca, boa noite, amigos e telespectadores da Liga Pro Race e pessoal daqui da pare, né? O Arthur e
acho que o Zaire, não sei se bem. Mas, bom, a corrida foi bem tranquila. Como você disse, né? Estratégia interessante, porque eu havia feito a mesma estratégia em outra liga, só que o que pesou na outra liga foi a falta de gasolina, então nessa eu já vim preparado, larguei com um pouco mais. E a questão dos pneus era só administrar, que sabia que chegava até o final mesmo com mais de 80%, mas esse pneu duro para esperar ele é muito difícil. Como você mencionou também, a avaria na asa, eu nem senti que estava avariado. Se tivesse no safety car, eu parava e trocava asa, mas não teve, então continuei. E garanti o pódio, sabendo que não adiantava ficar forçando com o Arthur, que estava com o pneu mais novo e um carro bem ajeitado para a reta do que o meu. E levamos, chegamos aqui no pódio e tentar entrar na disputa pelo campeonato aí. E obrigado pela participação. Olha, não tá tão longe não. A gente já mostrou aqui a tabela de construtores antes da corrida, e a tabela de pilotos não está tão longe. O campeonato está interessante ainda. A gente tem 3 etapas e tudo pode acontecer nessa etapa. Acho que a gente não vê hoje o Liberati, não pontuou. O Jonas não foi bem. O Arthur subiu na tabela. O Kelvin foi mais ou menos ali. Não sei se ele pega esse ponto extra. Acho que tem que estar entre os 10 para conseguir a ponto extra de volta rápida. O Gui Barros não foi bem. Teoricamente você foi melhor que todos os adversários ali, amor. Então, exceto o Arthur. Então vocês dois devem subir ali muito próximos da P2 e P3. E o Alan Cadu realmente está jogando com o regulamento debaixo do cinto do Tsunoda hoje da AlphaTauri. Está segurando ali as pontas quietinho na dele e jogando com inteligência, como já é um piloto que tem uma vitória na temporada. Isso ajuda em critério de desempate. E aí os demais buscando ainda uma possível primeira vitória ali na turma de baixo. Vitória conquistada hoje aqui. E aí numa recuperação também de uma fase dos Aires. Não veio uma boa fase nessa temporada, só teve ali 19 pontos conquistados. Obrigado, Amorim. Obrigado, Arthur. Acho que o Alan Cadu agora está com a gente na cala da PCN. Falei dele aqui, né? Talvez você fala da pessoa, a pessoa fica falando nas costas, o cara aparece aqui. Boa noite, Alan Cadu, que está com a gente aí no Discord. Conta um pouco dessa corrida aí. O seu coleguinha ali da AlphaTauri estava com o cinto solto. Você também estava? Alan Cadu. É isso. É, rapaziada. Canseira essa corridinha. Deixa eu dar umas voltas na Bélgica aqui. Nossa, eu vou de Williams na Bélgica. Gente, nossa, tá muito ferrado. Deixa eu ver, alguém me adicionou aqui? Vou salvar aqui. Lucas Fischer, vamos tentar. Deixa eu fazer o seguinte, já deixa eu ajeitar o nome da live. Ctrl C, Ctrl V, hoje é 6/7, se não me engano. É barra. Bélgica. 6/10, concluído. Podia ter como, sei lá, não perder a live que tá rolando e dar só um F5 lá e ele aparecer uma live do zero, sabe? Como se fosse separado.
Aston Martin, é pior ainda. Deixa eu ver se como está. Hoje também disponibilizou um gol diferente na live, mano. O nome da live, né? Em si. Tá certo já. Show de bola. O pior. Ai, ai. Deixa eu tentar. Zero pra essa corrida. E é lista. Nossa, esse carro deve ter um som. Vou pegar o Vettel aqui. Que é menos pior. Completa pra ter um que diz que 3. Longo. Vamos baixar para 90 já que é realista. Só para dar umas varinhas. Condições atuais estão pedindo pneus de chuva. Vamos setar uma semana atrás. Vamos deixar assim. Vamos dar umas voltas. Só pra aquecer, tá entender as condições da pista antes de começar a forçar o carro. Deixa eu ver esse segredo aqui. Pior que o bagulho está deteriorando. Muito normal. 90? Eu tô fazendo isso. Até parece, velho. Nada demais. É só...
é pra eu conseguir fazer o Q1, Q2 e Q3, por isso eu tô no 90. Pra não ficar tão na rabeira quanto os carros vão, sabe? E duas vezes o... Tá aqui em cima, ó. Não tem reta. 300 na reta. Tá chovendo, né, etc. Melhor setor, porque eu fiz muito errado. Não preciso frear pra fazer essa coisa, tá tudo bem embaixo. Três décimos. Aqui na chuva para fazer duas voltas. Só temos combustível para cerca de duas voltas. Cara, meio segundo só nesse no primeiro setor. Direto pro
pros boxes, né? Vamos deixar ele puxar sozinho, etc. E tal. Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Ai, ai. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 2.2.0.1. Aqui tá a minha diferença de tempo pro... Tem quarto? Tem quarto, vale meio segundo. Caraca, eu saí. Segundo setor. Segundo setor, sumei esse... 3 décimos. Vamos desempatar. Segundo setor. Considerando as atuais condições de pista, sugiro trocar todos os pneus para os de chuva. Caraca, tem alguma coisa muito errada. Deve estar dropando muito. Ô Horn, tá travando a live aí? Tá travando muito a live aí, meu Deus. A tela de configurações do carro no painel multifuncional permite alterar vários ajustes enquanto você pilota. Abra a exibição com o botão MFD. Então navegue para cima ou para baixo até o ajuste que quiser alterar. O pessoal está fazendo uns tempos bem rápidos. A velocidade está aumentando. É a rede o problema. Não é o... quantidade de arquivo, etc. É a rede. Tá foda, mano. Nossa, por que tá abrindo do outro lado? E pra quinto. Depois eu vou ter que mexer nisso. Agora não dá. Vamos ver se com menos... A melhor aposta para as atuais condições de pista é usar os pneus intermediários. Vamos com menos gasosa. Pra uma voltinha só. Só pra ver no... o que vai dar. Motor ligado. Estamos prontos. Apenas uma volta.
carga alta de gasolina que eu tinha. Meu tempo já, ó. Eita, aqui o meu total de pneu intermediário. Peraí, vamos voltar, né? Vamos voltar rapidinho. Ninguém viu, mano. Graças a Deus pelo splash, né? Volta para os boxes. Já acabou o qualify, com certeza. Caraca. Falta 40 segundos. Eita, filho. Com essas condições imprevisíveis, é interessante colocarmos os pneus intermediários. Caramba! É diferente do Leclerc para o Verstappen. Cacilda! Terceiro, eita. Olha o céu, meu tá. Vou pra, cair pra quanto isso agora? Ó, Leclerc e o Russell já estão fora. Opa, André da Croca. Olha, eu fiquei em sétimo. E os outros. Olha o Leclerc na tampa aqui, ó. Nossa. O Sainz, Pérez e cara, e pereça. Caraca, 21 segundos já. A melhor aposta para as atuais condições de pista é usar os pneus intermediários. Aston Martin? É vizinha? É ruim, mas eu tô sozinha de onde tá com ela. Carrie. Ah, do Red Bull. Nada explica, não. A estima
estimativa é de que a chuva vai parar dentro de uns 10 minutos. Pareta da obra. Não, peraí. Nossa, foi 60. É triste. Opa! Status pagável. Ih, delícia. E ficar conta. O que eu tô fazendo? Vem código. Cadê o código? Código. Vamos, internet. No seu tempo. Isso, fechou. Isso não é transmissão. Ué, sumiu o chat todo. E a sua concentração aí? Atenção, pessoal, liberem a garagem. O carro tá pronto pra sair. Vai sair. Vamos ver. Isso aqui tá fazendo bem baixo, ó. É só pra ver se tá. Se o som está na hora certa. Cara, eu preciso terminar a hora da corrida. Fiz os três primeiros. Eu tenho speed. Eu podia chover nas duas. Essa é a real. Como que será isso? Que isso, mamãe? Uma moda, que isso? Tudo bem, cara? Boa noite. Tá na boa? Esqueci de colocar o lastro de hoje. Na boa, tô sumido aí, cara. Não te vejo na live do 10, não te vejo na live do Prado. Se vejo no Prado, eu acho que é meio que fodido. Esquecendo que eu não te vejo? Esquecendo. Eu sou só de uma voltinha boa. O melhor reflexo da. Nas gotas verdinhas por causa da cor do carro. Só dormindo, tá aqui mesmo. Pior que pra jogar tá até difícil mesmo. Porque na bicicleta não tá. Não tá rendendo. Cara, contra a RBR atrás não dá pra competir na reta, olha isso! Cadê essa pista? Você que segurei a onda? Não, cara. Segura a onda aí. Eu não vou deixar você passar porque você é bot. Na real, eu tô treinando que às 10 tem corrida de Aston Martin. E aí, aqui na Bélgica. Tô treinando a qualificação pra entender o carro, pra entender como que funciona. Na chuva. Não vou deixar você passar ali, sabe? Desculpa aí, mas senão. Não vai passar. Eu vou errar aqui. Tô com uma quenga. Deixa eu. Ninguém viu. Não!
Hoje não, hoje é desempenho realista. Hoje não, no caso. Nos outros dias foram desempenho igual, mas hoje é realista. E daí hoje é... Mesmo ele batendo em tudo, ele não sabe o que é. Tudo maquinho. Eu tenho uma hora de subir hoje. Ela vem meio chata de falar, né? Ah, vai, eu vou estar. Cara, depois. Meio segundo mais rápido que eu, só. Não, 7 décimos enquanto eu vou subir. Não, tô tendo essa festa. Menos de uma volta de combustível agora. O tanque está vazio. Trabalhou só no final. Confirmado, vamos te receber no fim desta volta. Passa logo, meu papo. Se acontecer, eu já vou ter. Fico logo oficial lá, senão. Nossa, tá dropando muito, cara. Tá osso hoje a internet. Eita, que essa câmera só gosta de perder o foco, hein, Brasil? Do maquinha. Queria pegar o... Veto. Mas eu sou lido de campeonato. É difícil, uma palavrinha difícil de falar, né? Essa palavrinha difícil de falar. Agora voltou a funcionar o intervalo. Sumiu a câmera.